Olha aqui, garoto. Sim, senhor. Kveikia. Não posso ainda. Tô pronto. Lista. Muito bem, rapazes. Achei que não voltaria a ver uma briga assim. O que você quer? Agradecer. Esses salteadores mortos me afogaram há muito tempo. E eu tava doido pra ver eles pagarem. Você morreu depois do dilúvio? Sim. Vim ao Lago dos Nove pra saquear o Templo de Tyr. Mas subestimei a gravidade da desolação. Você viu outros homens? Vivos? Um barbudo com tatuagens? Só o que tá aqui na minha frente. Obrigado por vingarem a minha morte. Inútil. Bom, nem todos eles devem saber alguma coisa útil. Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Talvez o próximo tenha mais informações. Não crie expectativas, garoto. Espíritos quase nunca são úteis. Como eles existem? Quando se tira a vida de alguém, nem sempre é tão simples. Você já viu outros espíritos? Sim, muitos. Como eles eram? Irritantes. Então, pensou em alguma história? Conheci um homem há muito tempo. Suas histórias eram breves e objetivas. Parece legal. Você se lembra de alguma? Uma delas falava sobre uma lebre e uma tartaruga. Como na casa da bruxa? Não muito. O que acontece? Elas apostam uma corrida. A lebre é tola e tem confiança demais na vitória. E a tartaruga é firme e disciplinada. A tartaruga vence. Você não costuma contar histórias, né? Uau! Nunca vi uma cachoeira tão grande. Garoto. Sim. Ei, é outro tipo de tesouro. Pronto. Veneno, cuidado!
Não são páreos pra nós. Venha me enfrentar, Deus do Trovão! Seu desafio não é nada para os deuses, espírito. Eles não ouvem. Não zombe do meu desejo de vingança. Minha família dedicou a vida inteira a venerar Thor. Eu dediquei a minha a destruí-lo. Eu vou começar por aquela estátua pairando sobre o túmulo do meu pai. Acho difícil. Você está morto. A gente pode fazer alguma coisa? Por uma recompensa, claro. Se destruir a estátua, tem minha bênção para saquear o túmulo do meu pai. Ele jaz em uma ilha ao leste. Por que você odeia tanto Thor? Depois que meu pai morreu, minha mãe construiu a estátua para proteger seu túmulo. Imagine nossa surpresa quando o próprio Deus do Trovão veio prestar condolências. Ficamos muito felizes, mas ele logo se aproveitou da nossa hospitalidade. O túmulo do meu pai fica em uma ilha perto daqui. Não confunda a estátua de Thor feita por minha mãe com aquela coisa horrível no lago. Ah, esperto. Aquele que a mãe foi morta pelo Thor? O que tem ele? Isso sirva de missão. A vida dos homens não é nada para os deuses. Eu sei, pai. Você sabe. Mas você escuta? Sim. Que bom. Tem outra história? Mais uma. Havia um cavalo. Ele queria se vingar de seu inimigo, um cervo. Mas ele não podia matar o cervo sozinho. O cavalo conheceu um homem, um caçador, e fez um acordo. Ele aceitou as rédeas do homem e permitiu que colocasse uma sela em suas costas. Juntos, eles mataram o cervo e o cavalo saboreou a vitória. Mas o caçador não soltou o cavalo e o transformou em seu escravo. Então a vingança custou a liberdade. Tomara que tenha valido a pena. Não valeu. Garoto. Sim, senhor. Veidergar. Posto avançado sul do Rei Anão. Rei Anão? Já ouviu falar de um Rei Anão? Não. Ei, Brock, você conhece um rei anão? Você tá falando do Morto Sogunir? O filho da mãe governava os humanos dessa área. Fez um castelo bem ao norte daqui. Um castelo de anão? Como é? Você tem dois olhos e duas pernas, não tem?
Mas é melhor se prepararem para ir lá. O Motsugunir é conhecido por colecionar todo tipo de criatura assassina. Não sei quem tá cuidando delas agora. Ei, por acaso você encontrou um cara meio maltrapilho, da sua altura, que não sente dor e parece bêbado, mas é só meio lerdo? Ei, você acha que eu curto isso? Se eu quisesse saber dos Aesir, teria loja num bordel. Ou num campo de briga. Ou num bordel de briga. Ele falou Aesir? Tipo os deuses? Não. Vamos resolver isso. E aí? Estão esperando minhas palavras sábias? O que aconteceu com essa gente? Siga as pistas. Ok. Bom, tem marcas chamuscadas. Eles estão todos juntos. Podiam estar se escondendo de algo que cospe fogo. Mas morreram no fim. Olha aqui, garoto. Sim, senhor. Maldito rei anão. Ruína da humanidade. Ele não me parece um bom rei. Por que será que era tão odiado? Estão todos mortos. Isso importa? Não. Só tô curioso. A curiosidade é perigosa, garoto. Concentre-se. Uau! Como alguém consegue construir estátuas desse tamanho? Anões são criaturas engenhosas, irritantes, mas engenhosas. Acho que devem ter sido anões bem importantes. Você ouviu isso? Atrás de você, Joker pesado! Lista! Eu não tô pronto! Esse
Tô exausto. Tem alguma coisa lá em cima. Pai, olha pra cá. Vamos guardar isso. Inimigos adiante. Que bom. Tem uma estátua do Thor naquela ilha. Deve ser onde o pai do espírito foi enterrado. Aquilo é um dragão? Cuidado com o sopro do dragão. Eu sei disso, garoto. Mista! Esse dragão é perigoso. Deve ser. Mas parece tão triste.
Vamos achar os outros dois e soltar todos. Isso não nos interessa. Sim, mas... Essa é a mamãe e a Kirei. Parece a coisa certa. Suprima as emoções, garoto. Seus inimigos não vão hesitar em usá-las contra você. Sim, senhor. Não baixe a guarda. Lista! Vai tomar cuidado! Que a sua mãe deseja. É. Você é muito ansioso. Ele pode atacar e vamos ser obrigados a matá-lo. É mesmo. Vou ficar pronto. Veremos. Deus, siga-me. Desculpa, me distraí. Ah!
Vamos começar? Vista! Nada mal, né? Fácil agora. Garoto, por aqui. Sim. Conseguimos. Confiavam no rei, mesmo com tantas mortes por causa dele? É um comando. Confiar mesmo com seus servos. Veja aqui, tem outro. É Skadi. A mamãe gostava dela, uma grande caçadora. É o pai dela e todos os animais que ela caçou. E no último painel, o pai dela de novo.
São os dois. Na neve. Se um anão construiu, devia ser impressionante na época dele. Se dragões sentem gratidão. Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa? Olha aqui, garoto. Sim, senhor. O rei anão fez os súditos caçarem dragões e outros monstros pra ele? Que rei, hein?